Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vamos iniciar mais um vlog aqui da viagem, né? Estamos saindo de São Miguel dos Campos, já fizemos a nossa oração e paramos aqui agora para pegar água, né? Estamos no posto aqui de combustível, né? E vamos arrumar as coisinhas aqui no carro e vamos seguir viagem. Ai, gente, eu tô muito animada. E é claro que eu vou tentar mostrar pra vocês o máximo que eu consegui dessa viagem, né, gente? Como eu falei, eu estou sempre aqui compartilhando com vocês sobre o meu tratamento e tal. Então, os momentos felizes também eu vou compartilhar com vocês. Olha ela, gente. Eu tô só regaço. Então é isso, pessoal. Vamos seguindo agora, iniciando o próximo vlog aqui da viagem. Oi pessoal, fizemos a nossa primeira parada aqui, né, para descansar um pouquinho, abastecer o carro, ir no banheiro, fazer um lanchinho, e vamos seguir a nossa viagem, né? Por recomendação médica, gente, assim, eu não posso ficar muitas horas, né, sentada, então tem que sempre estar parando a cada 2 horas, para dar uma descansada, né? Levantar um pouquinho, andar um pouquinho. Então fizemos a nossa primeira parada agora. Vamos descansar um pouquinho aqui, né? E depois vamos seguir viagem e eu vou gravando pra vocês, tá bom? Então é isso aí. Clarita tá aqui comigo. Oi. O Carlos tá logo ali na frente. E é isso, pessoal. Vamos seguindo aqui com o nosso vlog de viagem, gente. Ah, pessoal, esqueci de falar pra vocês que nós estamos em Aracaju. Estamos em Aracaju ainda. Ainda, meu Deus. A viagem tá só começando, né? Ainda tem a Bahia pra rodar. Ainda tem a Bahia praticamente inteira ainda, minha gente. E a Bahia é osso. É viagem demorada, né? São 1.300 quilômetros. Vamos que vamos, né? Em Deus vamos chegar em paz. Pessoal, estamos saindo de Aracaju. Vamos seguir viagem, né? Paramos, descansamos um pouquinho. Pessoal, deixa eu mostrar pra vocês. O cinto, pessoal, ele pega aqui em cima do aparelho, do catéter. Então, o que que eu fiz? Eu tava segurando aqui o cinto, mas tava bem desconfortável e cansativo ficar o tempo todo segurando o cinto, né? Então, eu coloquei uma cobertinha aqui, ó. Coloquei uma cobertinha aqui no cinto. Porque agora, por mais que o cinto pegue aqui, mas a cobertinha amortece um pouquinho, fica mais, menos assim, menos desconfortável, né? Dá pra suportar mais. Porque a viagem é um pouco longa, né, gente? Então, tem que adaptar aqui pra dar tudo certinho, pra gente chegar mais tranquilo lá, né? E é isso, vamos seguindo aqui a nossa viagem, com Deus no comando sempre. Que Deus nos abençoe, que façamos uma boa viagem, né? Vamos seguindo aqui com vocês, gravando e fazendo vlog para vocês. Pessoal, mais uma parada para dar uma descansadinha, né? Estamos aqui, eu acho que em uma cidade que chama Alagoinha. Acho que é isso, gente, na Bahia.
E paramos aqui agora para descansar mais um pouquinho e daqui a pouco seguir a nossa viagem. Pessoal, paramos agora para jantar. Estamos em uma churrascaria aqui na cidade de Alagoinhas, né, amor? Bahia. Vou mostrar para vocês. Pessoal, olha, eu peguei feijão tropeiro, arroz, um molho de quiabo. Eu acho que isso aqui é polenta, gente, não sei. Frango com bacon, carne assada e uma saladinha aqui de tomate, beterraba e palmito. Pessoal, agora são 11h51 da noite, quase meia-noite. Paramos aqui agora no hotel aqui, né? Não sei, gente, qual cidade que nós estamos. Depois eu vou olhar e deixo aqui pra vocês na legenda. E vamos tomar um banho, vamos descansar um pouquinho. E amanhã de manhã, se Deus quiser, a gente segue viagem, né? Agora vamos descansar um pouquinho e até amanhã, pessoal. Amanhã a gente continua aqui o nosso vlog da viagem, vamos descansar, dormir um pouquinho. Eu já tô acabada, gente. Nossa, nós já viajamos mais de 600 quilômetros, né? E eu já estou bem cansada, sentindo um pouco de dor. Já paramos, já jantamos, conforme eu mostrei pra vocês. Mas eu estou com um pouquinho de dor e já estou bem cansada. Então agora vamos tomar um banho, descansar. E se Deus quiser, amanhã continuar a nossa viagem com fé em Deus. Então depois eu continuo gravando para vocês, tá bom? É isso. Boa noite para todo mundo e até amanhã. Bom dia, pessoal! Outro dia por aqui. Hoje é quinta-feira. Agora são 7h40 da manhã e já tomamos nosso banho, já nos preparamos aqui e vamos tomar um cafezinho e depois seguir a nossa viagem, né, gente? Estamos na cidade de Milagres, na Bahia, e vamos tomar café e vamos seguir a nossa viagem e eu vou gravando para vocês, tá bom? Continue comigo aqui nesse vídeo de vlog da viagem. Thank you.
Thank you.